Mesmo que você não caia na minha cantada, mesmo que você conheça outro cara na fila de um banco, um tal de Fernando, um lance, assim, sem graça. Mesmo que vocês fiquem sem se gostar, mesmo que vocês casem sem se amar, e depois de seis meses, um olhe pro outro, e aí, pois é, sei lá. Mesmo que você suporte esse casamento por causa dos filhos por muito tempo 10, 20, 30 anos até se assustar com seus cabelos brancos. Um dia vai sentar numa cadeira de balanço. Vai lembrar do tempo que tinha 20 anos. Vai lembrar de mim e se perguntar por onde esse cara deve estar. Eu vou estar te esperando, nem que e é seja velhinha gaga, com noventa viúva sozinha. Não vou me importar, vou ligar, te chamar pra sair namorar no sofá, nem que seja além dessa vida. Eu... Vou estar te esperando, beijo.